Faz parte, velho, faz parte. Só cai quem roda, meu amigo. Tudo certo. Tô tranquilo. Tô tranquilo, só vou puxar a moto pra fora, hein. Só escorregou. Eu boto o pé aqui, ó. Isso. Um, dois, três e foi. Foi. Aí. Tranquilo. É, tá, o pessoal retrovisou. Retrovisou. Vê se a embreagem tá funcionando, Maico. Tá. Então fechou. Vamos embora. Pra tirar os matos aqui, ó. Não, né? Descolou. Fechou. Consegue desligar ela pra ver em que marcha que ela tá? Pra ver se ela não tá. Ah, só destrava ela, só segura a embreagem e a gente reboca ela aqui. Aqui é macio, né? Pegou no macio. É. Não. Tá aqui no espelho, né? Ah, só o espelho é o melhor de menos. Eu pego aqui assim, ó. Bora. Isso. Bora. Deixa eu catar ela. Justo, eu tava olhando pra baixo pra, justamente pra ver se tinha muita areia. Quando eu olhei pra cima, eu só vi que escorregando. Aí. Isso, dá uma limpada. É. Ah, caísse na grama, suavezinho pra caramba. Foi tranquilo, não machucou, não. Só desencaixou, acho que aí, né? Não, aqui quebrou, mas assim, como é que eu vou levar isso? Dá até pra colar isso aqui, cara, ainda. Dá. Só preciso de algo pra amarrar aqui. Cara, não sei se nós vamos... Fio, um cadarço, alguma coisa. Um plástico, um negócio assim, ó. Mas ele chegou... Ah, ele quebrou, né? Quebrou. Mas ele tem fio, dentro, né? Porque tem o pisca ali, né? Tem, é. Ah, e se tirar o pisca, ela... Ela corta a elétrica? Não. Não? Porque a MV Agusta é assim, sabia, né? É. Qualquer componente eletrônico que corta o circuito, ela... Ela desliga a elétrica toda. Murizão que andava com a gente, acho, do 299 na época lá, a placa dele caiu, a moto desligou, não andou mais. Por causa da luz e placa. Por causa da luz e placa. Uhum. Cara, mas tu vinha forte. Eu só levantei a cabeça, cara, eu vi tu... Aqui eu consigo, ó. É só alguém segurar pra mim aqui assim. Aí, ó. Desculpa, desculpa. Pô, cara, te agradeço mesmo por isso, hein? Aqui é só pra ela poder ficar. É, você tem que fazer tipo uma corda da toalha, daí. Isso. Deixa eu te fazer ela enrolar, tipo fazer uma corda, né? Daí isso. Consegue. Beleza, isso. Amigos? Valeu, cara. Obrigado. Falou, aí. Pela força, hein? Obrigado, hein? Vê se ela fica. Ficou? Não, né? Não. Não, o importante é não bater na moto. Se ela ficar pendurada, até tudo bem. Então, ah, cara, assim, ó. Porque se tirar ali, cara, aqui eu ainda consigo colar, entendeu? Eu sei como fazer. Mas se tirar dali, eu... Vai lá, não consegue fazer. É, com ela aberta, talvez. Importante, ô, Cova, deixa ela aberta. Não, deixa ela aberta. É só porque... Assim? Qual que é o objetivo? É não, ela não ficar pendurada. Isso. Olha, é o porco que tá me voltando. Até os porcos. Sim, vamos ver se ela fica agora. O importante é ela não ficar batendo na moto, ele vai machucando, né, a pintura, né? Ah, não, com a trepidação ela vai... É, mas ela vai não sair. Vai bater na moto. Mas aqui, se você fizer assim, ó, amarrar ela aqui, ela fica, vai ficar assim, ó. O cara foi gente boa, hein? Foi. Pô, não é qualquer um que ia dar uma... É. Uma outra coisa que adiantaria se tivesse um galho, cara. Se a gente botar a toalha com galho, ele fica. O problema é que a toalha não tem resistência. Um galho aqui, um enfile aqui do lado, ó. Isso é só pra ela aqui, vai cair. Ah, não, ela vai trepidar. É, tem cento e lá vai pedrada de quilômetro pra frente aí. Pegou aqui o motor. Ah, só dá uma olhada, ver se teu câmbio tá funcionando. Essas coisas básicas assim. Não achei, era coisa... Foda, hein, rapaziada, aí, ó. Pois acontece, né, velho? Viemos o trajeto inteiro sem nada na volta aí, ó. Quase nos primeiros trechos aí da volta. Eu ia começar a gravar. Ó, que deu aí. Mas tá bom, a moto tá inteira. Tá pilotável ainda, só foi o pisca mesmo que deu ruim. Já estamos aí fazendo o resgate do garoto. E vamos dar-lhe marcha. We'll be right back.